acordo entre Brasil e Estados Unidos para a utilização da base de Alcântara repercutiu, claro, aqui no Legislativo Estadual. Aqui no estúdio vou falar sobre o assunto com o deputado estadual Rafael Leitor. Deputado, bom dia para o senhor. Bom dia. Deputado, o senhor, inclusive, na Assembleia, lembrou que a Frente Parlamentar para a Modernização do Centro de Lançamento de Alcântara foi criada lá em 2017, não é? Exatamente. Mas ainda não está efetivamente funcionando, né? A Frente foi criada em 2017, tendo em vista o início das atividades do curso de Engenharia Aeroespacial, uma conquista ainda na legislatura passada, que teve o protagonismo do ex-governador José Reinaldo, né, deputado federal, onde tivemos a oportunidade de participar daquele convênio entre a UFMA e o ITA. É um momento importante para nós maranhenses, porque teremos ali um curso de nível superior de excelência, onde jovens maranhenses poderão ter a oportunidade de fazer um curso tão concorrido e um curso que é tão absorvido pelo mercado de trabalho, principalmente, por exemplo, da aviação. Nós temos mostrado aqui uma série, inclusive, de reportagens no próprio Câmera 4, enfim, nos nossos telejornais, ouvindo a população de Alcântara, né? Que ao longo do processo a gente percebe que não teve muita voz. Inclusive isso já aconteceu no passado, né? Nós estamos agora mesmo, inclusive lá em Mamuna, as pessoas estão nos assistindo, ótimo, naquela comunidade ali próxima à base, e estão extremamente preocupadas diante das notícias que nós temos aí desse acordo. E a pergunta é, as pessoas lá não são contra o progresso, né? Mas querem saber que critérios são esses. Falta clareza, deputado, para falar de um tema tão estratégico, tão importante, que envolve pessoas? É o primeiro ponto. Nós também não somos contra, obviamente, o desenvolvimento do progresso. Mas essa falta de informação, essa reserva de informações que está acontecendo por parte do governo federal para a Câmara Federal, para nós também da Assembleia Legislativa e principalmente para as comunidades, é que deixa essa apreensão retornar àqueles anos que foram os anos de instalação da base. Ontem eu estive conversando com o deputado federal Márcio Gerri, que protocolou um requerimento convocando o ministro da Ciência e Tecnologia para dar mais explicações sobre esse contrato de salvaguardas, e até agora não tivemos as respostas devidas sobre que critérios serão esses desses contratos de salvaguarda. Por exemplo, não é oportuno falar, por exemplo, de expansão de área, porque a gente ainda não tem acesso ao acordo de salvaguardas. Só a partir que tivermos acesso a esse acordo é que nós poderemos ter de concreto e de verdade o que é que o Brasil e os Estados Unidos têm de acordo com relação à base de Alcântara. Por hora, a gente ficar vigilante e, obviamente, começar a debater, inclusive, aqueles malefícios que foram trazidos para as comunidades em 1983 e o que é que, de fato, a base de Alcântara trouxe de benefício, não só para o Estado do Maranhão, mas para o nosso país. Porque, simplesmente, nós deixarmos um outro país, independente dos Estados Unidos ou não, utilizar os nossos benefícios, nossas posições estratégicas, nossos recursos naturais e não deixar absolutamente nada para o nosso Estado, que amarga índices sociais terríveis, é algo que a gente tem que defender, né? Inclusive, nós já tivemos reunido, né, por contato com a bancada federal para que essa comissão da Assembleia Legislativa acompanhe o passo a passo desse desenvolvimento. E dando voz também a essas comunidades, que à época da instalação do centro não foi feito, vários entendimentos e vários compromissos da União com essas comunidades não foram cumpridos. Um exemplo da titularidade da terra, que a gente sabe, é um deles. Nós temos um vídeo da live da semana do presidente Jair Bolsonaro se manifestando em rede social sobre essa condição do uso da base de Alcântara, o acordo feito nos Estados Unidos. Vamos ver um trechinho do vídeo. Esse acordo está aí há quase 20 anos, os Estados Unidos tentam fazer um acordo conosco. O que acontecia, na verdade? Com o governo da esquerda, eles preferiam fazer um acordo com a Ucrânia, porque a Ucrânia estava de bem com a Rússia. Depois tiveram um problema e esse acordo não foi para frente também com a Ucrânia. Investimos, gastamos mais R$1 bilhão lá, dinheiro que foi perdido. E agora surgiu a oportunidade então de nós fazermos um acordo com os Estados Unidos e também podemos lá lançar material, né, de outros países, não apenas dos Estados Unidos. Então o acordo foi perfeito, todas as possíveis problemas foram tirados de lado. E agora dependemos aqui, basicamente, das comissões de relações exteriores da Câmara, né, e também do Senado Federal, para a gente botar em prática, então botar para funcionar a base de Alcântara e passarmos a ganhar dinheiro com isso, além de sempre aproveitarmos uma coisa no tocante à tecnologia. Temos um problema ainda, que estamos em via de resolver, a questão da comunidade quilombola. Esse assunto também vem sendo tratado pelo ministro de Ciência e Tecnologia, o Marcos Pontes. E nós queremos oferecer aos quilombolas, né, trabalho lá em Alcântara. Vão ter como trabalhar lá.
Agora, aquela área está superdimensionada, daí problemas aparecem. E alguns já falam até, nós não concordamos com isso, né? E mandar para outro lugar a base de Alcântara, tendo em vista a questão quilombola. Todos nós temos a ganhar com a base funcionando. Ou melhor, com o centro de lançamento de Alcântara funcionando. Os quilombolas, também, o Brasil e o mundo. Então, esse acordo assinado com os Estados Unidos tem tudo para dar certo. Deputado. Então, o primeiro é uma crítica, um viés ideológico, né? Ele faz, depois diz que estão pensando em tirar a base de Alcântara de lá por conta dos quilombolas, né? E no passado a gente viu as comunidades sendo retiradas do São Paulo. O debate nunca foi esse. O debate é a proteção dos povos que ali residem historicamente. Muitas daquelas comunidades, do dia para a noite, deixaram de exercer suas atividades econômicas históricas para a atividade econômica que não é a deles, né? E que não é a das comunidades. Não existe a questão da mudança da base. Pelo contrário, nós somos a favor, obviamente, dos investimentos, do desenvolvimento tecnológico, né? Nós temos, inclusive, aqui no Maranhão, um programa muito forte de desenvolvimento de ciência e tecnologia, que são os IEMAs. Então, nós queremos conhecer esses contratos salvaguardados e colocar algumas condições também para que a gente possa ter usufruto disso. Esse curso de engenharia espacial, ele não pode ser um curso capenga. Ele deve ter instrumentos de potencialização desse curso, porque também nós vamos chegar e vamos deixar acontecer tudo que aconteceu em 1983? Não, eu acho que o diálogo e o debate sempre é permanente. Nós não estamos fazendo questão contra, até porque essa questão ideológica não existe. Ele deve estar se referindo ainda no governo Fernando Henrique, que tentou fazer um acordo entre o Brasil e os Estados Unidos, que o Congresso barrou, por entender naquele momento que feria a soberania nacional. E o próprio governo Jair Bolsonaro já colocou que aqueles pontos que foram barrados pelo Congresso já foram resolvidos neste novo acordo. Só que até agora nós não temos acesso ao acordo, o povo brasileiro não tem, e nem as autoridades, para que a gente possa fazer um debate mais aprofundado e mais cético com relação a isso. Obrigado, deputado. Eu conversei aqui no Bom Dia Maranhão com o deputado Rafael Leitão. Obrigado mais uma vez. Eu que agradeço.